É o Max novamente. É que a fobia de pobreza me persegue há tempos. Eu tenho medo de não ter mais tempo pra vencer. Suficiente pra deitar numa cama macia, chuveiro quente, cochilar na sala de TV. É que o sistema é corrompido, inverte os lados. Quanto convém manter um pobre mais pobre isolado? Viver servindo a burguesia ao escravo do Estado, que faz lavagem na mente de mais um favelado. Que sonha muito, mas sabe que lá no fundo o fim é triste, já dizia o Mano Hari. Sem vida mansa, tem que trabalhar dobrado, buscar esperança pra se sentir motivado. Que sonha muito, mas sabe que lá no fundo o fim é triste, já dizia o Mano Hari. Sem vida mansa, tem que trabalhar dobrado, buscar esperança pra se sentir motivado. O melhor mesmo é voar por cima das nuvens e ver o quanto o ser humano é tão pequeno, que corre em ciclo durante a vida toda pra acabar morrendo do próprio veneno. Enquanto a grana vale mais que 10 mil corpos, e a liberdade censurar o meu talento, o seu valor resume o quanto tem no bolso. Quem vai chorar ou vai sorrir nos novos tempos? Quem sabe um dia eu mude daqui, nem que eu tiver que tomar um chá de vida aprendendo a me superar. Quem sabe um dia eu mude daqui, nem que eu tiver que tomar um chá de vida aprendendo a me superar. Aprendendo a me superar. Nem que eu tiver que tomar um chá de vida aprendendo a me superar. Quem sabe um dia eu mude daqui, nem que eu tiver que tomar um chá de vida aprendendo a me superar. Aprendendo a me superar.